Kátia tentou muitas dietas. Eu fiz a dieta da Lua, dieta da USP, dieta dos 3 dias, dieta dos 21 dias, várias. As dietas momentâneas que surgiam eu sempre fiz, a minha vida inteira. Mas o resultado foi como para a maioria. Eu emagrecia rápido e também ganhava peso rápido. Uma pesquisa divulgada pela IPESOS mostrou que 57% dos brasileiros já fizeram dieta. No entanto, mais da metade das pessoas que tentaram acreditam que as dietas falharam. Mas por que será? Normalmente as dietas, quando elas são da moda, elas vêm para resolver algo específico, que é o peso. E na realidade, para manter-se magro, é necessário entender o que está por trás disso. O que está por trás, por exemplo, da fome emocional. Não é só o parar de comer que vai te emagrecer. É você parar de sentir o que tristeza, ansiedade, angústia, raiva, e que causa essa busca na alimentação de algo prazeroso para suprir essa dor interna. Janderson já pesou 130 quilos. Emagreceu 56 depois que reeducou o emocional. E fez disso sua profissão. Hoje ele é consultor de saúde e emagrecimento e dá a receita para quem quer perder peso e não encontrar, ou melhor, engordar nunca mais. Essa tríade é a forma que você vai buscar, né? Pode ser através da atividade física, pode ser através da alimentação ou pode ser através do emocional e mental. Quando você tem esses três alinhados, você automaticamente está com a sua vida saudável, tá? Se eu faço uma atividade física, mas eu não tenho uma alimentação bacana e cuido do meu mental, não vai emagrecer. E vice-versa. É necessário que esses três estejam realmente alinhados para que você tenha um resultado e permaneça com ele. Perder peso depende de encontrar motivação emocional, seja para entrar numa roupa ou para aumentar a autoestima. Uma receita infalível, segundo especialistas, é ter disciplina. Maria Tereza é a prova de que a receita funciona. Ela não parece, mas tem 51 anos. Há 13, emagreceu 20 quilos. De lá para cá, nunca mais engordou. O segredo foi esquematizar a receita da boa forma. Ela garante sem sofrimento. Eu levanto pela manhã, eu tomo um café preto com óleo de coco. Aí eu espero mais ou menos meia hora, eu tomo um copo de chá verde. Aí eu como 2 ovos cozidos, aí eu vou para o meu espaço, onde eu trabalho, e eu tomo lá meu shake com os meus clientes no horário do almoço. E à tarde eu venho para cá, começo salada todos os dias. E aí daqui eu já saio direto para a academia, aí eu fico na academia por volta de 2 horas, eu pego algumas aulas, depois eu vou para musculação e depois vou para casa. Aí eu tomo fibras em líquido, que eu já tenho costume, e aí no outro dia começo tudo de novo. Tem 6 meses que a Kátia está longe das dietas da moda, do sol, da lua, das estrelas e por aí vai. Além da alimentação saudável, ela também alia tudo a exercícios físicos e ao jejum intermitente. São 16 horas todos os dias de jejum. E depois dessa mudança de comportamento, ela acredita que em agosto vai ter eliminado 60 quilos. Faltam 27 para você chegar na meta, que são 70 quilos, né, que você quer pesar. Vai conseguir. Sim, vou chegar nos 70 quilos em agosto. No dia 2 de agosto eu vou pesar e vai estar 70 quilos. Tá vendo? Tem até data marcada. Ah, pra ficar claro, ela já eliminou 33 quilos. Já dá até antes e depois.